cidade eu fui comprar um fogão, mas me assustei com o preço e fiquei sem solução. Eu queria um fogão quando ia desistir. Um amigo indicou a Feira de Acari. Ele tinha sempre na feira pelo preço de um bujão. Eu comprava as geladeiras, as panelas, o fogão. Tudo isso tu encontra numa rua logo ali. É molinho de achar, é lá na Feira de Acari. Yielded him.